Vamos a esperar a que se pongan listos. Carnal, ponte listo, por favor, para que podamos iniciar la última carrera. Perfecto. Ya dale, Platinum, perfectísimo. Vocês viram aí, só convidou a galera relevante. Então eu sou relevante, é? Caraca. Então tá bom. Humilde. Humilde. E esse carro aqui, gente, como é que é? Classe B, né? Pô, largando mal pra caramba. Não, poderia ser pior, né? E arrancamos em segunda posição. Temos o Zarapato enfrente de nós. E a ver qué tal se maneja esta cosa en el infierno verde. Carrinho brabo. Barulhento, né? Aquí tengo un gato que me amenaza con subirse a mis piernas porque no la he dejado dormir, ¿verdad? Princesita del señor. ¡Ay! ¡Que está matando a Romero! ¡Ah! ¡Demonios! Muy peligroso. Tá pressa, homem. Teu platino tá lá na frente. Muy cortas las marchas, pero bueno. Uy, Platino me acaba de matar a Zarapato. Chale, pobre Zarapato, ¿qué culpa tuvo el Pokémon, Platino? ¿Qué culpa tuvo? Vai FPS não. Bora, garotão. Só vou te seguir, irmão. Oi, me mato. Já me rebasou muca. Só não pode errar na minha frente, né? Agora que eu vi que eu tava forçando a barra ali, era do dono da sala aí. Mexicano patrocinado pelo Forza. Colado, velho. A cola, o cara anda muito também, né? Tava lá atrás, já tá em cima. Ó. Carrinho arisco.
Vámonos por Muca, señores. Vámonos por Muca. Lo tenemos aquí adelantito. Será que pode pôr a sétima aqui? Eu acho que não, hein? Acelera, cara. Não pode paçocar. Aquí viene Platinum aquí oliéndome los peduquis. A ver si. ¡Ah! Se nos va de atrás, señores. Puras cosas buenas en el OnlyFans. No. Yo he escuchado que OnlyFans es el diablo, ¿eh? No. OnlyFans es el diablo, ¿eh? Yo no consumo cosas del diablo. Y yo me persino cada 5 minutos. Así que no me estén diciendo esas cosas, ¿eh? Qual é, Carlos? É o Cardoso? E aí? Rapaz, difícil. LG tá transmitindo no canal oficial do Forza Motorsport essa corrida aqui. Abraço. Show de buela, cara. Show de buela. Ah, não. Nessa pista aqui é delícia, né? Hã? Mustangueira? E aí? Aí a energia vai e cai. Puf. Fica cagado, né?